E hoje nós vamos fazer uma coloração divertida do cabelo da minha mãe. Nós vamos fazer a pontinha dela rosa. Como vocês já viram em diversos vídeos aqui no canal, ela tá passando pela transição, né, de fios brancos. E o que restou ainda da coloração antiga são essas pontinhas. E eu vou mostrar o passo a passo para vocês. Esse é o antes. Nós vamos deixar toda essa partezinha que ainda tá loirinha em rosa e vamos cortar também a pontinha do cabelo dela. Já temos vídeo também aqui no canal. Ano passado nós fizemos técnica de progressivo em cabelo branco. Se vocês quiserem dar uma olhadinha, eu vou deixar aqui nos cards para vocês verem o passo a passo. Esse passo da lavagem, se vocês tiverem em casa, podem fazer diretamente no chuveiro, tá? Lava o cabelo só com shampoo, para deixar ele pronto para receber a coloração. Vamos passar o shampoo. E dessa vez, diferente das lavagens convencionais que a gente higieniza só o couro cabeludo e a espuminha vem para a ponta, nós vamos colocar shampoo na ponta também, para poder dilatar a cutícula e penetrar melhor o creme tonalizante. Cortando, eu coloquei uma capa nela e vamos dividir a parte frontal da parte de trás. E faço linhas de divisão na horizontal. O corte que eu vou fazer, ele é um reto levemente em U. Vou tirar os dois dedinhos que a cliente pediu na minha primeira mecha guia. E agora eu vou formulando o corte. Ele não é nem completamente reto e nem em U, muito formato de U. Ele é levemente angulado, então eu levo um pouquinho em direção ao ombro, mas eu não chego até o ombro com o cabelo dela. É só um reto levemente angular. A gente não leva a mecha guia em direção ao ombro e nem a última mecha em direção ao centro, tá? A gente vai cortando cada uma no seu lugar. Nessa primeira divisão eu tô praticamente só limitando o tamanho, tirando os dois dedinhos que ela pediu. E aos poucos eu vou ajustando o formato. Para quem está começando e tem dificuldade de achar a sombra, vocês podem fazer subdivisões mais finas. Ao criar uma subdivisão mais fina, a gente consegue visualizar melhor a sombra ali de baixo, ó. Aí eu posso me basear com a última mecha que foi cortada ao lado e com a sombra que está embaixo também. Agora eu vou dar uma leveza, um acabamento no cabelo, fazendo como se fosse uma camadinha, mas eu só vou desfiar a ponta, não vou nem dar camadas, nem elevar muito o grau, só pra dar uma leveza na ponta mesmo. E a franja é a mesma coisa, eu trago toda a franja pra frente e vou dando uma repicadinha nas pontas. Traz um lado primeiro, depois o outro e vai emparelhando ao mesmo tempo em que eu vou desconectando, pra não ficar uma marca muito brusca. Só vou inclinando a pontinha da tesoura mesmo para dar essa desconectada. Não vou com a tesoura reta, tá? A ideia é não deixá-la marcada. Como eu já havia deixado o cabelo lavado só com shampoo, eu só sequei o cabelo para começar a aplicação da cor.
Bom, agora que a gente já cortou, lavou somente com shampoo e secou, nós vamos preparar a cor rosa. Já coloquei aqui um pouquinho da tinta, só que a gente vai enfraquecer colocando creme branco. Vou começar pela frente, né, no primeiro quadrante aqui, divido uma mecha não tão muito fina, tem mais ou menos uns 4 dedinhos de espessura, e vou depositando na pontinha, espalhando bem as mechinhas, deixando aquela mesclada com o pincel na vertical para não ficar muito marcado, e depois eu vou espalhando para os ladinhos, para penetrar bem o produto entre todas as mechinhas, e dou uma boa espalhadinha. Solto e vou pra próxima. Primeiro, eu tive uma dificuldade ali de separar o cabelo, porque não pode encostar a tinta colorida no branco, senão ele mancha. Então, eu pedi um pouquinho da ajuda ali da modelo primeiro pra segurar, mas depois eu decido limpar a mão numa toalhinha. Eu acho que vai ficar mais seguro pra não encostar de forma alguma nas regiões que eu não desejo, tá? Vou sempre esfumando bem com o pincel na vertical e depositando maior concentração na ponta. Como eu falei pra vocês, eu dei uma limpadinha na toalha pra ir pras próximas mechas. Mas aí eu descubro um jeito que me facilita, que é segurar somente o cabelo na pontinha que eu quero aplicar o tonalizante. Então acaba que não vai manchar, eu só seguro a pontinha do cabelo. Separo ali a pontinha, venho com o pincel depositando bastante produto, concentração na ponta, e entre a transição do branco e da ponta, o esfumadinho com um pincel na vertical, com bastante leveza. A ideia não é nem ficar muito esfumado a ponto de não saber onde que a mecha nasce, e nem muito marcado, é ficar intermediário. Ó, agora eu vou soltar o cabelo e vou segurar bem na pontinha mesmo, assim não vai ter risco de manchas. E eu vou fazer uma mecha mais fininha, já que tá chegando bem próximo ao topo, prendo ela e sigo fazendo a aplicação do tonalizante somente nas pontinhas que estão loirinhas, que é a antiga coloração que ela tinha. Como ela já tá em transição de brancos, esse efeito do rosa vai fazer parecer que o cabelo dela já concluiu a transição e que ele tá 100% branquinho, natural. No final vocês vão perceber esse resultado. Agora eu vou dar uma aceleradinha no vídeo, porque o passo a passo é basicamente esse, pegando mechas, mechas mais largas, não muito fininha, e depositando produto, cuidando para pegar bem todo o cabelo. Aí eu dividi o cabelo em 3 partes para facilitar. Pego essa primeira partezinha da nuca e venho depositando bastante produto em concentração, massageando também para ele penetrar bem. E essa região da nuca, ela quase não tem, na verdade ela não tem nada de coloração mais, já é 100% natural. Aí conforme vai subindo as mechas, a gente percebe algumas mechinhas loirinhas. Mas a maior concentração de coloração é lá realmente perto do topo e da franja. Essa parte da nuca já foi cortada 100% praticamente as colorações. Ó, agora que tá subindo um pouquinho mais, a gente percebe mais do loirinho. Então a ideia é fazer só as pontinhas mesmo, para dar uma diferenciada. E também ele dá uma impressão de que já foi concluído toda a transição de brancos. Como se o cabelo dela já tivesse todinho branquinho, na cor natural, platinado natural. E agora, como vocês sabem, eu adoro mostrar o resultado escovando, porque aí eu subdivido mecha por mecha e a gente consegue acompanhar o resultado de todo o cabelo, todas as mechinhas que foram feitas. Então, eu tô dando uma escovadinha viradinha pra dentro, mas aí vocês já podem acompanhar o resultado que ficou. Ficou muito legal, parece que ela já concluiu a transição, que o cabelo tá 100% natural. E ela também amou, ficou muito, muito lindo, muito fashion, muito descolado. Eu amei, confiram o resultado. Ah, e comenta aqui embaixo o que que você achou. Tô muito curiosa pra saber a sua opinião. Eu, particularmente, né, tô amando esse resultado. Perceba como parece que o cabelo dela já está 100% natural. Ele disfarçou muito aquelas pontinhas que ainda tinham coloração, olha só. Deu uma acinzentada a mais nessa ponta. E nas partes de baixo, ali da nuca, ele deu a impressão de ficar mais violeta, porque ela não tinha mais nada de cabelo loiro. Foi só realmente em cima da cor natural dela. Thank you.
acabado. Olha que lindo que ficou. Espero muito que vocês tenham gostado. Super beijo e até os próximos vídeos.